Parabéns, papai, com Jesus também. Oi, os irmãos estão levando para nós. É, iniciar com a palavra do Senhor Jesus. É Salmo 121, versículo 3 e 5. Amém. Glória a Deus. Vamos, irmão, contar e falar amém. Amém, irmão? Glória a Deus. A palavra do Senhor nos fala assim: não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará, e esse que não tosquenejará, nem dormirá, o guarda de Israel. Amém? E aqui no 5 também fala assim: o Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra e a tua direita. Amém? Glória a Deus. Como é bom, irmãos, nós confiar no Deus e na palavra. Amém? É a mesma coisa da gente se firmar na coisa de Deus, quando a gente tem um casamento firmado na rocha com Jesus, ou uma amizade, ou até mesmo o trabalho, quando a gente pede de Deus, é muito bom, porque dependendo da situação, Deus está ali para nos proteger. Amém? Glória a Deus. Eu convido os irmãos nesta noite para nós louvarmos agora o Senhor Jesus com nossos corações. Amém? Glória a Deus. Pai querido, Deus de glória, graças te damos, Jesus. Amém, Jesus. Por mais essa oportunidade de estar na tua casa, Senhor, para te louvar, para te exaltar, porque tu és grandioso, Jesus. Te damos graças, Senhor, pelas oportunidades, pelo livramento. Eu creio que cada um que chegou até aqui foi por favor, Senhor, te adorar.
Glória a Deus, é. Deixar o nosso pastor estar com oportunidade, amém. Glória a Deus. Conscientizar a igreja desde agora
Eu também eu tive o poder de fazer só com a igreja se depender de ninguém. Eu dependo muito de vocês, a minha vontade. A carne, a feia, é dever do papo. Ela está salgada, também salgada não, né? Ela está claríssima. O vassouro está chegando de 21. O camarada é revendido. Mas também não pode fazer uma festa que não tenha carne. Frango. Eu quero a opinião da igreja. Eu quero ver como é que a igreja vai me ajudar. Acho que bom seria praticamente uma reunião de obreiros para tomar uma decisão. Depois a gente ter. Mas é isso. Naquele dia que ano, nós estamos aqui, tudo alegre, feliz. Feliz daquele que atravessar o anel, velho. Amém. Deus abençoe cada um de vocês, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, irmãos. Bem rapidinho aqui. Eu vou ler o Salmo 122 para reforçar a voz do pastor, amém? Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro da tua porta em Jerusalém, amém? Que os irmãos, que nós possamos voar com alegria para a obra de Deus, amém? Vamos dizer assim, nós passamos todos os anos aqui, então vamos voar com alegria, fazer a obra de Deus, para que Deus se alegre no seu coração, amém? Amém? Glória a Deus, eu convido a irmã Thaís para louvar o louvor do corinho da oferta, porque vai ter a oferta de sacrifício, por isso que não vai ter mais oportunidade, amém? Glória a Deus, primeiro a igreja para ser Jesus, amém? Thank you.
Palavra,
Amém. Glória a Deus. Cumprimento a todos na paz do Senhor Jesus. Amém. Que a graça do nosso Deus esteja sobre nós, sobre a nossa vida, sobre a nossa família. E nós possamos hoje sair daqui cheio da presença de Deus. Amém. Levando aquilo que você vem buscar na presença de Deus. Amém. Tem alguém aqui que quer receber uma bênção de Deus? Porque pai tem mais.
mas eles eram considerados como Deus, mas não tinha título de pai, era só considerado. Porque eles não tinham piedade com ninguém. Eles faziam sacrifício de crianças, atribuía-se ao Deus, entre aspas, de Moloque, e eles sacrificavam essas crianças para que houvesse prosperidade naquela terra. Então, é um Deus que não é um Deus, é simplesmente uma obra de divindade demoníaca. Ele não recebe título de pai, porque pai não pede seus filhos para sacrificar. Porque se pedir aos filhos, vai dar muita dor no coração da pessoa que está sacrificando. Então, Deus nunca pediu um sacrifício de criança. Mas os deuses estranhos pediam muito sacrifício de criança. E eles pegavam e colocavam essas crianças, e essas crianças eram queimadas. Por que, que Deus não pede? Porque Deus sabe a dor no coração do ser humano. Porque Ele é o Pai da eternidade, Ele é o Pai que guia, Ele é o Pai que faz milagre, Ele é o Pai que cura a pessoa. Então é por isso que a gente tem que orar a Deus, o nosso Pai. Porque é o Deus Todo-Poderoso, Ele é outra. Se você pedir a Deus, talvez Deus não vai te ouvir. Mas se você pedir a natureza chamada Pai, Ele pode te atender. Eu estou pedindo, porque o Pai tem sentimento pela vida do filho. Então, uma coisa interessante. Eu quero dizer para você nesta noite, querido. Você e eu, nós temos um Pai. Então entregue.
A irmã Olieta perdeu o filho dela há uns tempos aí. Eu não sei qual foi, se já faz um ano ou faz mais. Mas é um ano. Agora eu pergunto para ela se ela não chora às vezes por essas comidas. Quando ela pega uma comida que ela lembra que ele gostava, se ela não chora, pergunta a ela se ela não chora nos escondidos, por quê? Porque só o pai tem vínculo. Irmão, não tem vínculo assim, só o pai tem vínculo. Pertencia a Maleque, rei do Sul.
homem agora fica triste. O homem agora está desanimado. Está dormindo agora, não tem mais o calor do corpo da sua esposa. Não pode ali trocar beijos ali. Não pode mais. E o Abraão está triste. E se você perguntar, Abraão chorou, chorou sim pela esposa dele. Ele derramava lágrimas, mas ele disse: meu Deus, meu Pai, por que que isso aconteceu comigo? Já está fazendo
E ele disse que
Tudo, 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 tud
abençoando e curando cada um em nome.